Cidade, ok, amigos do SBT. E o Grande Prêmio de Nazaré, a segunda etapa do campeonato da Fórmula Mundial, foi adiado. Isso porque, durante toda a manhã deste domingo e início da tarde, uma pequena tempestade de neve caiu na região do estado da Pensilvânia, nos Estados Unidos, onde fica o circuito de Nazaré. Aí você tem as imagens da região e do autódromo de Nazaré. E como se trata de um circuito oval, por medida de segurança, os carros não andam com a pista molhada nem com a pista úmida. E a Firestone, que é a fornecedora de pneus da categoria, disse que um pneu, para ter segurança, para ter a mínima aderência, precisa andar com uma temperatura mínima de 5 graus positivos. E hoje, durante todo o dia, na região da pista oval de Nazaré, a temperatura não passou dos 3 graus positivos. Como a previsão para esta segunda-feira também é de temperatura muito baixa e mais neve, a CART, que promove e organiza o campeonato, resolveu adiar a prova para o dia 27 de maio. Então, o Grande Prêmio de Nazaré, que seria a segunda etapa do campeonato da Fórmula Mundial, passa a ser a quinta etapa, vai acontecer depois do Grande Prêmio do Japão e antes do Grande Prêmio de Milwaukee. A nova data, dia 27 de maio, um sábado que antecede as 500 milhas de Indianápolis pelo calendário da IRL. O grid de largada é o mesmo, a programação para o dia 27 é apenas um treino de aquecimento, o warm-up pela manhã e a prova a partir das 2 da tarde, horário de Brasília. O grid de largada permanece o mesmo, com o colombiano Juan Pablo Montoya saindo na pole position, o Christian Fittipaldi em segundo e o Hélio Castro Neves na terceira posição. Em quarto, o Paul Tracy e em quinto, o Gil de Ferran. Então o grid largado é o mesmo, vamos ter um treino de aquecimento e a prova. Repito, o Grande Prêmio de Nazaré, que seria disputado neste domingo devido a uma tempestade de neve na região de Nazaré, no estado da Pensilvânia, foi transferido para o dia 27 de maio. Agora, o calendário da Fórmula Mundial prossegue normalmente. No próximo domingo, vamos ter o Grande Prêmio de Long Beach, o primeiro desafio em um circuito de rua, que você vai ver aqui no SBT a partir das 11 horas da noite. Então, marcamos nosso novo encontro neste domingo, a partir das 11 da noite, com o Grande Prêmio de Long Beach e a emoção pura da Fórmula Mundial aqui no SBT. Ok, amigos da velocidade, ok, amigos do SBT. Aí você tem imagens do circuito de Long Beach, na Califórnia. Já estamos nas voltas de apresentação. Daqui a pouquinho vai pintar a largada. Daqui a pouco começa para você a segunda etapa do campeonato da Fórmula Mundial, o Grande Prêmio de Long Beach. Belíssima cidade, Long Beach. Um belíssimo circuito de rua e um público excepcional. Vamos então conferir o grid de largada do Grande Prêmio de Long Beach. A pole position, a oitava na carreira, ficou com Gil de Ferran, a terceira em Long Beach e a segunda neste ano. Gil de Ferran obteve a pole position com tempo de 1 minuto 7 segundos 494 milésimos, a uma média de 168.931 quilômetros por hora. Jimmy Vassar larga na segunda posição. Na terceira posição, segura o colombiano Juan Pablo Montoya. Adrian Fernandes é o quarto, o quinto Brian Hess, o sexto líder do campeonato Massimiliano Papes. Kenny Brack larga na sétima posição. Roberto Moreno, vice-líder do campeonato, é o oitavo. O nono, Hélio Castro Neves. O décimo, o Mimmo Guidry. O Mimmo Guidry que está substituindo o Patrick Carpentier. O Patrick Carpentier, no final de semana, na semana passada, no último domingo, acabou tendo um acidente na casa dele em Las Vegas e quebrou o pulso. Depois temos o Cristiano da Mata em 12º, o Christian Fittipaldi na 13ª posição, o Tony Canan é o 15º, o 16º, Maurício Gugelmin, o 24º, Walter Salles, o 25º, o Luiz Garcia Júnior. Aí você vai na carona do líder do campeonato, o italiano Massimiliano Papes. Já estamos a poucos instantes da bandeira verde do início de prova. Cada volta no circuito de Long Beach tem 3.166 metros. Vamos ter um total de 82 voltas, 260 quilômetros. Gil de Ferran, atrás do Penske. Gil de Ferran, que já liderou 4 vezes o Grande Prêmio de Long Beach. Em 3 oportunidades, só não venceu por problemas
aos mecânicos. E agora, mais uma vez, pela terceira vez, larga na pole position. Só que a equipe Chip Ganassi faturou os últimos quatro grandes prêmios de Long Beach. Com Zanardi, com Jimmy Vassar e no ano passado com Juan Pablo Montoya, quando Tony Canaan largou na pole position. O grande prêmio de Long Beach, que tem um novo circuito. A pista ficou mais longa e mais veloz. Aí você tem o Chip Ganassi, o dono da equipe Chip Ganassi. É Gilles Ferran pela Penske contra os dois carros da Chip Ganassi. E agora sim, em Long Beach, vamos ter uma ideia da durabilidade dos motores. Honda, Ford, Toyota e Mercedes. Já que é o primeiro desafio em um circuito de rua. Gil vai puxando o pelotão, vai entrando na reta dos boxes. Já já vai pintar a bandeira verde. Gil e Montoya, Gil e Vassar. É Gil contra Chip Ganassi. Aí está a largada. Gil de Ferran se mantém à frente. Montoya vai buscando a segunda posição. Montoya para cima do Vassar. Vai se metendo por ali também o Adrian Fernandes. Gil passa na frente. Jimmy Vassar é o segundo, Montoya é o terceiro. O quarto, Adrian Fernandes. Esses são os quatro primeiros colocados. Brian Herta, que está na equipe Walker, no lugar do Shinji Nakano, vem pela quinta posição. Brian Herta, que vai correr em Long Beach também no Rio de Janeiro. Está aí o Gil. Gil é o primeiro. Olha o Brian Herta para cima do Adrian Fernandes. Depois aparece em sexto lugar o Massimiliano Papes. Então, por enquanto, nada mudou nas seis primeiras posições no Grande Prêmio de Long Beach. Gil primeiro, segundo Jimmy Vassar, terceiro Montoya, o quarto Adrian Fernandes, o quinto Brian Herta, o sexto Massimiliano Papes. O Hélio Castro Neves é que não fez uma boa largada. Já já vamos conferir todas as posições para você, você que está aqui no SBT, curtindo a emoção pura da Fórmula Mundial. Ali o Moreno foi bem, o Moreno já passou o Kenny Brack. Moreno é o sétimo colocado. Olha a pressão do Adrian Fernandes para cima do Montoya. O Moreno fez uma boa largada. Moreno largou em oitavo, passou o Kenny Brack. Já é o sétimo, Kenny Brack é o oitavo. O Hélio Castro Neves é o décimo. Cristiano da Mata é o décimo segundo. O décimo terceiro é o Christian Fittipaldi. Maurício Gugelmin passou na 17ª posição. SBT no ano 2000, crescendo com o Brasil. Telecena Brasil 500 anos, inédita e inconfundível. Compre a sua. Ok, já temos duas voltas completadas e o Roberto Moreno vai fazendo uma grande prova. Já vem pela sexta posição, Roberto Moreno já ultrapassou o Massimiliano Papes. E você observa aí que já vai a caça do Brian Herta. Começa com um ritmo fortíssimo, Roberto Pupo Moreno. Gil de Ferran é o primeiro, Jimmy Vassar é o segundo, Juan Pablo Montoya é o terceiro. O quarto é o Adrian Fernandes. O quinto é o Brian Herta, o sexto é o Roberto Moreno, o sétimo Massimiliano Papes, o oitavo Kenny Brack. O Mimo Guidli vem na nona posição, o décimo Hélio Castro Neves. O Cristiano da Mata é o décimo segundo, o Christian Fittipaldi é o décimo terceiro, o Tony Canaan o décimo quinto, o décimo sétimo Maurício Gugelmin. O Walter Salles está em 24º, o 25º o Luiz Garcia Júnior. E o Michael Andretti acaba de passar o Christian Fittipaldi. O Christian agora cai para a 14ª posição, Michael Andretti é o 13º. Agora três voltas completadas e o Gil continua abrindo. Vamos ver o tempo do Gil com relação ao Jimmy Vassar nessa volta. Na volta anterior, a diferença era de 0,8. Aí você está observando nessa tomada aérea a parte nova do circuito de Long Beach. Agora é 14º, o Cristiano caiu para 15ª posição, aí você está com o Cristiano da Mata.
A diferença agora do Gil com relação ao Jimmy Vassi é de 1.2. 1 segundo e 2 décimos. Aí você vê o Cristiano da Mata atrás do Paul Tracy. O Paul Tracy vai ali à frente do Cristiano da Mata. Então temos Gil de Ferré em primeiro, Jimmy Vassi é o segundo, Juan Pablo Montoya é o terceiro, o quarto Adrian Fernandes, o quinto Brian Reta, o sexto Roberto Moreno. Aí vamos ver o que aconteceu no refim. Você está com o Cristiano da Mata, ele que perdeu duas posições, mas o replay não mostrou para você o porquê. Esse é Gil de Ferran. Gil e Vassi abrem com relação a Juan Pablo Montoya. Aí você vai com o colombiano Juan Pablo Montoya. Você vai observando aí a parte nova do circuito de Long Beach. Aí o piloto está em terceira marcha. Toda essa parte em terceira marcha. Agora uma redução para a segunda marcha. Agora sim ele colocou terceira, vem uma redução para a segunda marcha. Faz a redução para a segunda marcha e vai voltando aí ao traçado antigo do circuito Long Beach após esta curva. Aí é colocar quarta marcha, vai embora Juan Pablo Montoya. Já está na reta oposta do circuito de Long Beach. O Gil e o Vassi conseguem abrir com relação a esse piloto aí, que é o Juan Pablo Montoya. Vai se dirigindo para o cotovelo, essa curva feita em primeira marcha, entrando na reta dos boxes. A velocidade aí na casa dos 46 quilômetros, subindo agora no final da reta dos boxes para cerca de 340 quilômetros. Temos 5 voltas completadas. A diferença do Gil com relação ao Jimmy Vassi. A diferença do Gil com relação ao Jimmy Vassi, 9 décimos. Caiu um pouquinho, o Vassi começa a apertar. E do Vassi com relação ao Juan Pablo Montoya, a diferença já na casa de 2,5 segundos. SBT no ano 2000, crescendo com o Brasil. As melhores revistas só tem quem assina o UOL. O líder da prova, Gil de Ferran, trazendo com ele sempre o Jimmy Vassi. Aí já tem mais um espaço, aparece Juan Pablo Montoya. Adrian Fernandes é o quarto, o quinto é o Brian Reta, o sexto é Roberto Moreno. O Hélio Castro Neves é o décimo, o Christian Fittipaldi é o 13º, o 14º Tony Canaan, o 16º Cristiano da Mata, o 17º Maurício Gugelmin, o Walter Salles é o 23º, passou o Kurosawa. E o 25º, o Luiz Garcia Júnior. Luiz Garcia, que deveria estar com o carro 2000, o rei da Mercedes, continua ainda com o rei da Mercedes 99. A expectativa de 2 paradas para troca de pneus e reabastecimento. E sempre, consumo é um problema em circuitos de rua. Em Long Beach, esse problema é ainda mais grave. É uma pista também onde o desgaste de freios é muito grande. O câmbio, para que você tenha ideia, são 24 trocas de marchas por volta. 82 voltas, 2.132 trocas. Aí está o líder, o campeão da temporada, Juan Pablo Montoya. Montoya que largou na pole position no Grande Prêmio de Nazaré. E a prova acabou sendo adiada para o dia 27 de maio, num sábado. Isso porque no último final de semana, no domingo principalmente, nevou bastante na região de Nazaré, no estado da Pensilvânia. E a corrida então foi transferida para o dia 27 de maio. Por isso, Long Beach passou a ser a segunda etapa da temporada. Lembrando a você que a próxima etapa, a terceira, se preferir a quarta etapa, no dia 30, o Grande Prêmio do Brasil no Rio de Janeiro. Quero ver você no Rio de Janeiro. Vamos fazer uma grande festa de velocidade e emoção no autódromo Nelson Piquet, no circuito oval Emerson Fittipaldi. Dia 30, com grande cobertura aqui do SBT. Aí está o Gil, 7 voltas completadas. O ritmo do Gil é praticamente o mesmo ritmo do Jimmy Vassi. O Gil vai virando em 1.10.750, enquanto que o Vassi vai virando, pelo menos na volta anterior, 1.10.790. A diferença, neste momento, é de 9 décimos. E aí
acaba passando reto Dário Franchitti. Passa reto Dário Franchitti. O Dário Franchitti que vinha na 21ª posição. Passou reto e voltou o Dário Franchitti. Olha só como está pressionado o Hélio Castro Neves. Como vai para cima do Hélio Castro Neves com Alexandre Taliani. Montoya, Adrian Fernandes, Moreno, Brian Reta. Olha o papo, olha o papo para cima do Brian Reta. Depois tem o Kenny Brack, o Mimo Guidoli, o Hélio Castro Neves e o Taliani. Aí o Moreno. Moreno vai tentando a aproximação para cima do Brian Reta. Ali o Adrian Fernandes. Já passa o Moreno, o Brian Reta. O Moreno agora já é o quinto colocado. Lógico, ali à frente é o Adrian Fernandes. Excelente prova do Roberto Pucco Moreno, hein? Largou na 8ª posição e ganhou as 3 posições com ultrapassagens. Olha como a vida do Elinho lá atrás não é nada fácil. E agora é o Kenny Brack ali quem colocou do lado do Massimiliano Papes. Aí você vai com o líder do campeonato, o italiano Massimiliano Papes, para cima do Brian Reta. Brian Reta, que largou na 5ª posição, agora já é o 6º colocado e vai chegando aí o Massimiliano Papes. 9 voltas completadas, um total de 82 voltas. A expectativa da primeira parada entre a volta número 23 e 28. Por enquanto não tivemos nenhuma bandeira amarela. Nos últimos 4 anos, 4 vitórias da Chip Ganassi nesse circuito de Long Beach. E nos últimos 4 anos, o ganhador de Long Beach foi também o ganhador da temporada. O Gil de Ferran que vai correndo com seu carro reserva, já que na sexta-feira acabou batendo com seu carro titular. Passou a utilizar o reserva, o rendimento muito bom, resolveu ficar com reserva. Aí está o Hélio Castro Neves sendo muito pressionado pelo Alexandre Taliani. E ali atrás já aparece o Maico Andretti. Olha a fera chegando. Maico Andretti que já venceu nessa pista em 95 e também em 92 e 91. Tem 3 vitórias o Maico Andretti. Na realidade largou na pole position nessas datas. O Maico Andretti já venceu nesse circuito em 1986. Tivemos em, olha só, a batida do Adrian Fernandes. A batida do Adrian Fernandes, bandeira amarela com certeza em todo o circuito. Com certeza vai pintar em todo o circuito. Ainda não apareceu porque o diretor de prova está cochilando. Mas pode dar bandeira em todo o circuito, porque aquele carro ali só sai com um carro de serviço. Aí está o Adrian Fernandes. Aí você vê o Cristiano da Mata também atravessado. Vamos ver o que aconteceu. Aí você vê o Adrian Fernandes batendo. Ali atrás do Adrian Fernandes estava o Roberto Moreno. O Adrian Fernandes fica aí na parede, vai saindo. Vamos ver daqui a pouquinho se tem uma outra imagem com a batida do Adrian Fernandes. Bandeira amarela, a primeira bandeira amarela do Grande Prêmio de Long Beach. E entrando aí Maico Andretti e também entrando Christian Fittipaldi. Os dois carros da equipe Newman Haas, numa tática diferente, já que estavam andando mais atrás. Voltando, olha só o que apronta ali o Maico Andretti. Mais uma confusão nos boxes. Voltando ali o Michael. Atrás do Maico Andretti. O Dário Franchitti e o Christian Fittipaldi. Muita gente agora nos boxes, na troca de pneus e abastecimento. Você vai ver de novo a confusão nos boxes, a saída do Maico Andretti e o toque por trás. E quase, quase pegou o pneu ali do Christian Fittipaldi também. Vamos aproveitar essa bandeira amarela
e conhecer um pouco mais do líder do campeonato, o italiano Massimiliano Papi. Maximiliano Papi, de 30 anos, iniciou no kart aos 12 anos de idade. Passou por várias categorias europeias, como Fórmula 3, Fórmula 3000, Fórmula 1 e Gran Turismo americano. Em 96, foi convidado por Frank Arciero, dono da equipe Arciero Wells, para substituir nas últimas quatro etapas o novato Jeff Krosnoff, que morreu no trágico acidente no Grande Prêmio de Toronto. Sua performance lhe valeu um contrato pelas próximas duas temporadas, onde superou as expectativas, correndo com um equipamento inferior. Em 99, com o abandono da pista do tricampeão Bob Rahal, dono e chefe da Team Rahal, Max foi escolhido para substituí-lo. O italiano mostrou durante todo o ano que a escolha de Bob foi acertada. Pontuou em 11 das 20 etapas e só não conquistou sua primeira vitória nas 500 milhas de Michigan devido a um erro de cálculo da equipe e deixou sem combustível a poucos metros da quadriculada. Já vem pela reta oposta Massimiliano Papi. Não! Perde! Passa, Tony! Não perde mais, Tony! Neste ano, Max foi um dos mais rápidos durante os testes da pré-temporada e acabou vencendo a prova de Miami. Fato que consolida seu nome como um dos favoritos ao título este ano. Ok, estamos agora na 14ª volta. Gil de Ferreira o primeiro, Jimmy Vassar é o segundo, Montoya é o terceiro, quarto, Roberto Moreno, quinto, Brian Herta, o sexto, Papps, o sétimo, Kenny Brack, o oitavo, Mimmo Gidley, o nono, Hélio Castro Neves, o décimo, Alexandre Taliani, o Tony Canan é o 11º, Maurício Gugelminho, o 13º. O Michael Andretti já fez a primeira parada, o mesmo acontecendo com o Christian. Aquele que bateu na traseira do carro do Michael Andretti não foi o Dario Franchitti, não, foi o Paul Tracy. O Paul Tracy é o 16º, o Christian 17º. Esses já fizeram uma parada. O Cristiano da Mata acabou tendo problemas mecânicos, que parece um problema de motor, está fora da prova. O Adrian Fernandes bateu, por isso essa bandeira amarela também fora da prova. O Walter Salles é o 22º, já fez duas paradas, o Walter Salles tem problemas. O Luiz Garcia é o 23º. SBT no ano 2000, crescendo com o Brasil. Sorte mágica, 40 carros na hora, tinha que ser do baú. Chega a informação agora que o motor do Adrian Fernandes estourou na saída da curva, ele perdeu o controle do carro e foi para a mureta de proteção. Vai pintar a bandeira verde, olha como chega ali o Montoya para cima do Vassar, escapou um pouquinho o Vassar, o suficiente para escapar Gil de Ferran. Recomeça em altíssima velocidade o grande prêmio de Long Beach. E a confusão lá atrás, Norberto Fontana ou Maurício Gugelmin? É o Maurício Gugelmin. Fica atravessado Maurício Gugelmin, atravessado no cotovelo. Ali está o Maurício Gugelmin atravessado. O Takuya Kurosawa acabou ficando parado também. E deve pintar a bandeira amarela em todo o circuito, já pintou. Mais uma bandeira amarela. Bandeira amarela em todo o circuito, Kurosawa e o Maurício Gugelmin. Vamos ver o que aconteceu aí com o Gugelmin. Acabou sendo tocado pelo Oriol Sérvia. E vai pintar a bandeira verde. Vamos agora para a 16ª volta. Gil sendo caçado por Vassar e Juan Pablo Montoya. Olha o Montoya para cima do Jimmy Vassar. Recomeça em altíssima velocidade o grande prêmio de Long Beach. Gil de Ferreira mais uma excelente relargada. Escapou também Jimmy Vassar. O Montoya é o terceiro, o quarto é o Roberto Moreno. Grande prova vai fazendo o Roberto Moreno, vice-líder do campeonato. O Brian Herta vem na quinta posição. Aí você vê o Vassar, a caça do Gil. Você observa também que esse traçado de Long Beach é um traçado com muita ondulação. A grande preocupação dos pilotos no final de semana era exatamente acertar os carros com relação às molas, os amortecedores, para não tocarem o assoalho, o fundo do carro, no chão. O Tony reclamou demais disso.
Olha o Moreno. Olha o Moreno para cima do Montoya. Vai pressionando o Roberto Moreno. Gil de Ferran se mantém à frente. Você observa aí o carro do Montoya. O Moreno tenta colocar por dentro. Olha como briga o Montoya com o carro. Olha o que é difícil guiar nesse circuito de rua de Long Beach. Olha o Moreno como vai para cima do Montoya. Vai buscando o vácuo, Roberto, pro Moreno. O melhor ponto é no final dessa reta. Vem por fora, Montoya dá a parte dentro. Moreno, Montoya passa. Roberto, pro Moreno. É o terceiro, Roberto Moreno. Moreno já é o terceiro colocado. Vai fazendo uma grande prova, Roberto Moreno. O primeiro é o Gil de Ferran. O segundo é o Jimmy Vassia. O terceiro, Moreno. O Montoya é o quarto. E o Montoya não tem o mesmo rendimento, brigava muito com o carro, vai perdendo o rendimento e por isso vai encostando também o Brian Herta. Aí está o Moreno agora que vai à caça do Jimmy Vassia. Impressionante o Roberto Pupo Moreno. Para cima do Jimmy Vassia, para ganhar a segunda posição, Roberto Pupo Moreno. Prova excepcional vai fazendo o Roberto Pupo Moreno. Largou na oitava posição o Moreno e já é o segundo colocado. Grande corrida vai fazendo o Moreno. Agora vai a caça do Gil de Ferran. Temos 18 voltas completadas. Vamos ver agora a diferença do Gil com relação ao Roberto Pupo Moreno. 2.3 é a diferença do Gil com relação ao Moreno. Vamos acompanhar essa diferença volta a volta, porque é um ritmo impressionante do Roberto Moreno. Depois da relargada, já vai a caça do Gil de Ferran. Ali atrás do Hélio Castro Neves, sempre sendo perturbado pelo Alessandro Italiani. Massimiliano Passos no final do pelotão, porque na última bandeira amarela, ele entrou e fez o reabastecimento e a troca de pneus. Olha, a diferença vai diminuir muito com relação ao Gil de Ferrão, Roberto Moreno, hein? Se livrou do Vassia, se manda agora, vai à caça do Gil. Cresce na prova o Roberto Pupo Moreno, ele que é o vice-líder do campeonato. Mais uma volta completada. Vamos ver a diferença agora do Gil com relação ao Moreno. Impressionante. 1.2. Tirou 1.1 segundo em uma volta. Então na próxima passagem, o Moreno já vai vir pressionando o Gil de Ferran na luta pela primeira posição. SBT no ano 2000, crescendo com o Brasil. Pan-Americano, o crédito campeão. O Hélio Castro Neves é o oitavo, o Tony Canan vem na décima posição. Ali o Herta para cima do Montoya, tem problemas Juan Pablo Montoya. Já perdeu a posição para o Brian Herta, perdeu a posição agora para o Kenny Brack. Ali Juan Pablo Montoya. Vai perdendo mais uma posição Juan Pablo Montoya. Agora para o Mimmo Guidoli. E agora fica para o Hélio Castro Neves. O Hélio Castro Neves é quem está atrás agora do Juan Pablo Montoya. 21 voltas completadas. Vamos ter um total de 82 voltas. Daqui a pouquinho vamos para a troca de pneus e reabastecimento dos primeiros colocados. E o Moreno continua a caça do Gil de Ferran. E o Hélio Castro Neves está bem atrás do Montoya. Aí você vê o momento que o Mimmo Guidoli passa o Juan Pablo Montoya. Aí você está com o Juan Pablo Montoya e o Hélio Castro Neves agora é quem está atrás dele, buscando esta posição. Nos boxes, as equipes já preparadas para a troca de pneus e reabastecimento. Prêmio de Long Beach, que nunca foi vencido por um piloto brasileiro. Isso na Fórmula Mundial, já que o Nelson Piquet venceu
em Long Beach, era uma pista muito parecida com essa na época da Fórmula 1. Em apenas 5 vezes, essa corrida não foi vencida por um piloto que largou na primeira fila. Gil é o primeiro, Roberto Pupo Moreno é o segundo. Vamos ver a diferença do Gil com relação ao Roberto Pupo Moreno. O Gil respondeu, a diferença caiu em 1 segundo. A 2 voltas, agora está em 1 segundo. Era de 1.2, tirou nas 2 últimas voltas, 2 décimos o Roberto Pupo Moreno. Esse é o Maximiliano Papes. Fez o reabastecimento, está bem atrás. O líder do campeonato, o italiano Maximiliano Papes, da equipe Heihau. E no próximo dia 30, daqui a 2 semanas, a grande festa da velocidade no Rio de Janeiro, com o grande prêmio do Brasil, a Rio 200. Agora há pouco falava com o Daniel Pedroso, que é o encarregado da produção, dizendo que o autódromo já está prontinho. Ele e a equipe já deixaram o autódromo prontinho para receber as feras da Indy, para receber você numa grande festa de velocidade e emoção, a partir do dia 28, sexta-feira, com os treinos livres, a classificação no sábado e a prova no domingo, com a preliminar da Fórmula 3 Sul-Americana. Olha, e com as 2 bandeiras amarelas, as equipes agora resolveram retardar um pouquinho a primeira parada. A informação é que a primeira parada dos primeiros colocados vai acontecer entre 6 e 10 voltas. Aí você vê o Kenny Brack sendo pressionado pelo Mimmo Gidley. O Kenny Brack é o companheiro de equipe do Maximiliano Papes, ainda não fez a troca de pneus e reabastecimento. Ali o Montoya continua à frente do Hélio Castro Neves. Me parece o Dario Franchitti, é o Dario Franchitti sim. O pneu furado deve ter encontrado a mureta de proteção ali, o Dario Franchitti, para acontecer isso com o pneu. Por enquanto, nada de bandeira amarela. Fica parado o Dario Franchitti no meio da pista. Ali você viu passando o Maurício Gugelmin, também o Norberto Fontana. Esse é o Juan Pablo Montoya. Não tem um bom rendimento hoje o colombiano Juan Pablo Montoya. E o Hélio Castro Neves não consegue se aproximar do Juan Pablo Montoya. SBT no ano 2000, crescendo com o Brasil. Vai abrindo aí o Gil de Ferran, consegue abrir agora 1.4 com relação ao Roberto Pupo Moreno. Respondeu o Gil de Ferran. O Moreno, que saiu da 8ª posição, já é o 2º colocado. Gil largou na pole position. Por enquanto vai vencendo de ponta a ponta Gil de Ferran. A expectativa agora é para a parada, para a troca de pneus e reabastecimento. Estava na cara que alguma coisa aconteceu com o Dario Franchitti. Foi um toque ali com Michel Jordan Júnior. Por isso o pneu furou daquela forma e esvaziou rapidamente. E nessa terça-feira, Daylight, com Sylvester Stallone, pela primeira vez na televisão, no Cine Espetacular, aqui no SBT. Não perca, hein? Nessa terça-feira, só grandes filmes para você no Cine Espetacular. O Tony Canan é o 9º, o Hélio Castro Neves é o 8º. Também não tem um bom rendimento, penso que do Hélio Castro Neves. O Christian Fittipaldi é o 13º, o Walter Salles é o 19º, o Luiz Garcia o 22º. O Montoya voltou na 20ª posição. O Maximiliano Papes, que voltou em 20º, já é o 16º colocado. Este é o Maurício Gugelmin. Uma volta atrás, acabou perdendo uma volta quando foi tocado pelo Oriol Sérvia. Ficou parado Maurício Gugelmin, é o 21º. 29 voltas completadas. A Penske prontinha para a troca de pneus e reabastecimento do Gil de Ferran. E é uma boa oportunidade também para o Moreno tentar assumir a liderança nessa troca de pneus e reabastecimento. A Patrick, que é uma equipe muito rápida na troca de pneus e reabastecimento. Você viu ali o trabalho de braço do Gugelmin, quase dá uma volta completa no volante para fazer o cotovelo, o hairpin da entrada da reta dos boxes. SBT no ano 2000, crescendo com o Brasil.
chega a informação da equipe Patrick que o Moreno deve entrar na volta número 33. Então daqui a três voltas. Na Penske, nenhuma informação, a qualquer momento pode entrar o Gil de Ferran para sua troca de pneus e reabastecimento. Gil é primeiro, Moreno é segundo. Jimmy Vassar é terceiro, Brian Hess é o quarto, o quinto é o Kenny Brack. Entrando o carro da Penske, Gil de Ferran. Gil de Ferran vem para a troca de pneus e reabastecimento. Aí está a equipe Penske na troca de pneus e reabastecimento do carro do Gil de Ferran. Carro no chão, só o reabastecimento agora. Vai voltando a pista, Gil de Ferran. Moreno passa a ser o novo líder. Vai ser líder por pelo menos duas voltas. Aí está Roberto Pupporeno. Vai liderando o grande prêmio de Long Beach. Ele que tem 3 segundos e 7 décimos de vantagem para o Jimmy Vassar, que passa a ser o segundo colocado. O Vassar já entrou. Kenny Brack também vai para a sua troca de pneus e reabastecimento. Taliani também, aí está o Jimmy Vassar. Equipe Ganassi trabalhando. Jimmy Vassar, que era o terceiro antes do Gil entrar, agora é o segundo. Dos três primeiros colocados, só o Moreno que ainda não fez a sua troca de pneus e reabastecimento. Vai voltando aí o Jimmy Vassar. Moreno deve vir agora para a troca de pneus e reabastecimento. Vamos ficar de olho no trabalho da equipe Patrick. Vamos ver se vai entrar. Entra. Entra Roberto Pupo Moreno. Vem para a troca de pneus e reabastecimento Roberto Pupo Moreno. Está aí o trabalho da Patrick. Vamos ver se a Patrick vai ser tão rápida como o Moreno está sendo na pista. Entrou também o Mimmo Guidry e o Brian Herta. Tudo ok, vai voltando aí Roberto Pupo Moreno. O bom trabalho da Patrick. Aí está o Brian Herta para sua troca de pneus e reabastecimento. Equipe Walker vai saindo, você viu passando ali atrás o carro do Roberto Pupo Moreno. Ali o Mimmo Guidry entrando para a troca de pneus e reabastecimento. Aí o Gil de Ferran. Olha só o que aprontou ali o Gil de Ferran. Acabou tendo problemas, mas já passou, já foi embora para cima do Walter Salles ali o Gil. SBT, no ano 2000, crescendo com o Brasil. Telecena Brasil 500 anos. Inédita e inconfundível. Compre a sua. Aí problemas com Montoya. Montoya fica parado. O primeiro então passa a ser o Michael Andretti. O três é o segundo, o Christian o terceiro. Agora esses pilotos pararam na volta número 11. A expectativa é que parem novamente. Vamos ver o que aconteceu aí com o Juan Pablo Montoya. Passou reto ali o Juan Pablo Montoya quando estava à caça do seu companheiro de equipe, o Jimmy Vassar. Fim de prova para o Walter Salles. Ali o Paul Trance agora vai botando pressão em cima do Michael Andretti. Esses são os três primeiros colocados. Michael, Paul Trance e Christian Fittipaldi. 39 voltas. Fica a expectativa agora com relação à parada desses três primeiros colocados. Na realidade, dos quatro primeiros colocados. A qualquer momento podem entrar os quatro primeiros colocados. E a expectativa também, olha só o Massimiliano Papes. Atravessado o Massimiliano Papes. Se esperava a sorte, agora a situação se complica totalmente para o Massimiliano Papes. Olha a traseira do carro como já está. O líder do campeonato fica atravessado. Vamos aproveitar essa bandeira amarela e vamos curtir um pouquinho mais de Long Beach. Long Beach sempre é uma pista onde há o desgaste do equipamento e sempre muitas batidas, muitas rodadas e muitos abandonos. Mesmo para os pilotos mais experientes, as estreitas ruas de Long Beach são um desafio. Olha a confusão aí. Agora complicou de vez. A pista testa a estratégia da equipe e a paciência dos pilotos em escolher o momento certo para as ultrapassagens, sem desgastar o equipamento. Mas quando isso não acontece, é problema na certa. E aí foi embora o pneu. Foi embora o pneu, já encontrou o muro. Esse é o grande prêmio de Long Beach.
aí você está vendo o que aconteceu com o italiano Massimiliano Papi. Acabou errando, passou por cima da zebra, pegou pedra, pegou grama, perdeu a traseira, foi na proteção de pneus, bateu de traseira, é fim de prova para o Massimiliano Papi. SBT no ano 2000, crescendo com o Brasil. As melhores revistas só tem quem assina o UOL. Vai pintar a bandeira verde, aí está a bandeira verde, é o recomeço de prova em altíssima velocidade em Long Beach. Estamos com 43 voltas completadas. 43 voltas completadas, Michael Andretti é o primeiro, o Christian é o segundo. O Roberto Moreno aparece na terceira posição. O quarto colocado é o Jimmy Vasser. O quinto é o Gil de Ferran. E o Hélio Castro Neves vai ser punido porque ultrapassou o limite de velocidade nos boxes. Já já o Hélio Castro Neves vai ser punido. Neste momento da prova, o Hélio é o 14º colocado. E agora, com o Massimiliano Papi fora, se terminasse agora a corrida, o Moreno já seria o novo líder do campeonato. Mas ele quer mais do que a liderança. Ele quer a primeira vitória da categoria. Vai embora o Moreno. Já passa pelo Christian, já assume a segunda posição. O Moreno tem essa história de esperar para a troca de pneus e reabastecimento, não. Já passa o Christian. O Christian fica lento pela pista. Vai passando agora também o Jimmy Vasser. Vem o Gil de Ferran, coloca por dentro. Está lento o Christian. Vamos ver se vai para o box. Vai para o box. Quase, quase, quase ali. O Paul Tracy encontrou a traseira do Christian Fittipaldi. Que me impressionou até de um pequeno toque. E olha só o fogo no carro do Christian. Saiu correndo o Christian. Acabou caindo ali no asfalto. Tinha problemas o Christian. Veio para o reabastecimento. Começou a pegar fogo, saiu rapidamente do cockpit o Christian e acabou caindo ali o Christian, mas está tudo bem com o piloto brasileiro. E daqui a pouquinho tem retardatário à frente do Roberto Moreno. E retardatário em Long Beach sempre é uma complicação. Aparece ali o Maurício Gugelmin, é o Maurício Gugelmin. Olha só a batida do Tony com o Kenny Brack. Vai pintar a bandeira amarela. Kenny Brack e Tony Canaan. Aí você vê o Jimmy Vasser, o trabalho não é tão rápido da Chip Ganassi. Vai voltando o Paul Tracy, me parece, à frente do Gil de Ferran. Exatamente. Mesmo assim, o Jimmy Vasser deve voltar à frente do Gil. Moreno, Paul Tracy. Vamos ver quem aparece em terceiro, é o Jimmy Vasser. Estamos com 58 voltas completadas, bandeira amarela. E vai pintar a bandeira verde. Recomeça em altíssima velocidade o grande prêmio de Long Beach. Hélio Castro Neves vai para cima do Jimmy Vasser. Está ali o Hélio Castro Neves para cima do Jimmy Vasser. Gil de Ferrão um pouquinho mais atrás. Paul Tracy vai botando pressão em cima do Roberto Pupporeno. Vamos ter um final de prova de arrepiar em Long Beach. Olha o Paul Tracy como vai para cima do Moreno. Olha como fica tudo embolado. Moreno e Paul Tracy. Paul Tracy para cima do Moreno. O Moreno me parece que tem problemas. Vai ficando o Moreno. Vai passando o Paul Tracy. O Moreno fica ali entre o Jimmy Vasser. Passa também o Hélio Castro Neves. O Vasser acaba se atrapalhando. O Gil de Ferran agora é pressionado pelo Mark Blundell. Vai ficando o Gil de Ferran. É ultrapassado por dois. O Gil acabou tendo problemas. Agora o Jimmy Vasser já passa o Roberto Pupporeno e o Hélio Castro Neves é que se deu muito bem. O Helinho na relargada era o quinto e já pula agora o Hélio Castro Neves para a terceira posição. Levando-se em consideração que o Kurosawa terá de parar. Então o Helinho já pula para a segunda posição, se deu muito bem. Algum problema com o Roberto Pupporeno. Perdeu muito fácil a sua colocação para o Paul Tracy. E o Paul Tracy pulou à frente. Olha o Moreno aí perdendo mais uma posição. Como tivemos essa última bandeira amarela onde todos entraram, vai perdendo agora para o Mark Blundell ali atrás do Gil de Ferran. Vem na balada, leva o Gil de Ferran, vai para cima do Mark Blundell, já ganha novamente a posição do Mark Blundell. Vai perdendo o rendimento, uma pena porque fazia uma super corrida o Roberto Pupporeno. E o Hélio Castro Neves também vai se aproximando do Paul Tracy. Olha o japonês Kurosawa, vai defendendo a sua primeira posição.
Kurosawa, Poltrense, coloca por dentro o Poltrense, lembra o Kurosawa, é o líder da prova Poltrense. Esses são os quatro primeiros colocados. Olha o Hélio Castro Neves para cima do Kurosawa para ganhar a segunda posição. No programa da Hebe, nessa segunda, Padre Marcelo Rossi, Chitãozinho e Chororó. Só para contrariar, Roberto Leal, Moacir Franco e a cantora internacional Dulce Pontes. Programa Hebe, logo após o programa do Ratinho aqui no SBT. Estamos a 20 voltas para o final da prova. Poltrense é o primeiro, Hélio Castro Neves é o segundo. Kurosawa ali se mantém na terceira posição. O quarto é o Jimmy Vasser. O quinto é o Taliani. O sexto é o Gil de Ferran. O sétimo é o Maico Andretti. O oitavo, Orion Sérvia. O nono, o Marco Blumbel. O décimo, Norberto Fontana. O Roberto Moreno se mantém na pista, não foi para os boxes. Está na 11ª posição. Maurício Gujomim é o 14º. O Luiz Garcia Júnior, 15º. Temos 15 pilotos ainda na prova. O Vasser por dentro, Kurosawa por fora, ganha a terceira posição, Jimmy Vasser. Agora o Taliani para cima do japonês e o Gil para cima do canadense Taliani. E ali atrás, o Maico Andretti. E nessa terça-feira, no Cine Espetacular, pela primeira vez na televisão, Daylight. Com Sylvester Stallone, às 10 da noite, no Cine Espetacular. Exatamente o Kurosawa. Encontrou o argentino Norberto Fontana, deve pintar a bandeira amarela, hein? Vai tentando voltar o Kurosawa, você tá vendo aí o que aconteceu. O Fontana foi para cima do Oriol Sérvia, e aí não teve culpa não o japonês. Vamos completando agora a volta número 70. O primeiro é o Poltrense, o Hélio Castro Neves é o segundo, o terceiro Jimmy Vasser, o quarto Alexandre Taliani, o Gil de Ferran na quinta posição, o Maico é o sexto. Vai pintar a bandeira verde. Vamos para as 12 últimas voltas da prova. Ali o Gil teve problemas. O Gil teve problemas, já ficou o Gil no meio da pista, bandeira verde. Alguém tocou ali na traseira do Gil, que o Gil teve problemas, já ficou o Gil. Olha o Vasser para cima do Hélio Castro Neves. Aí está o Hélio Castro Neves, defende a sua posição, se mantém em segundo e vai à caça do Poltrense. Vamos ver o que houve com o Gil aí, ó. Na realidade foi o Gil é que tocou ali na traseira do carro do Alexandre Taliani. O Gil acabou tocando na traseira do carro do Alexandre Taliani. Por isso teve problemas. Vamos caminhando para a volta número 74. E agora fogo também no carro do Maico Andretti, hein? O Christian já parou por problema de fogo. Agora fogo no carro do Maico Andretti. É melhor, Maico, descer do carro, parar, sair. Olha só o Jimmy Vasser para cima do Hélio. Vai ficar difícil para o Hélio agora. Jimmy Vasser por fora, se mantém segundo. Hélio Castro Neves, na determinação, se mantém na segunda posição. A pressão é danada, danada do Jimmy Vasser. Vai se manter em segundo aí o Hélio Castro Neves. Se mantém em segundo o Hélio Castro Neves. Agora vai ficar mais difícil para o Vasser. Mesmo assim, tenta por fora. O Helinho por dentro. O Vasser por fora. Hélio por dentro. E a confusão no refim. A confusão no refim. Ali é o Michel Jordan. O Kurosawa fica balançando o braço. A suspensão traseira dele já foi embora. Deve pintar a bandeira amarela. Deve pintar a bandeira amarela. Passou por ali o Luiz Garcia Júnior. Bandeira amarela em todo o circuito. E ali o fiscal fica dizendo, não tem jeito que você andar mais, porque a suspensão traseira já foi embora. Vamos ver o que houve aí. Acabou rodando sozinho o Michel Jordan. No que freou ali o Kurosawa, deixou o carro morrer. Aí está o Kurosawa. Fica revoltado o japonês Kurosawa. Ok, estamos chegando a 4 voltas do final da prova. Vai pintar a bandeira verde. Quem sabe agora a chance do Hélio Castro Neves para cima do Poltrense. Aí está a relargada. É o Vasser quem parte para cima do Hélio Castro Neves. Vamos para as últimas 4 voltas do Grande Prêmio de Long Beach. Tenta se manter em segundo Hélio Castro Neves. Vasser por fora, Hélio Castro Neves por dentro. Se mantém na segunda posição Hélio Castro Neves.
Vasser é terceiro. O Taliani começa a acertar agora o Vasser. Ali atrás, Oriol Seb vai fazendo uma grande prova. O espanhol Oriol Seb, ele que foi o campeão da Inglite no ano passado. O companheiro de equipe do Cristiano da Mata. O Cristiano já está fora da prova. E o Taliani também, outro estreante, fazendo uma grande corrida, vem na quarta posição. Depois aparece o Brian Herta e o Gil de Ferran, que é o sétimo. O Moreno vem pela nona posição, Maurício Cujalmin é o décimo. O Luiz Garcia, por enquanto, é o décimo quarto. Vai de novo no final da reta, botar pressão em cima do Hélio Castro Neves, o Jimmy Vasser. E com isso vai escapando o Poltrense. Muito próximo de vencer pela segunda vez em Long Beach. Mais uma volta completada. Três voltas para o final da prova. Aí você tem a imagem de cima. O Elinho não deixa espaço para o Vasser colocar por dentro. Ele tenta, não consegue. Por isso se mantém, segundo Hélio Castro Neves. Nitidamente, o Vasser está mais rápido, mas o Elinho consegue se manter na segunda posição com muita garra, com muita determinação. Vai para o ataque o Jimmy Vasser, vai escapando o Poltrense. O Poltrense está muito próximo da sua 16ª vitória na categoria. Muito próximo de vencer pela segunda vez nas ruas de Long Beach. O Poltrense vai conseguindo um grande resultado, já que ele é o terceiro colocado no campeonato. Além da vitória, vai ser o líder da Fórmula Mundial, o canadense Poltrense. Olha o Vasser para cima do Hélio Castro Neves, vem pela reta oposta, aí é mais difícil. Fica agora o Jimmy Vasser. Não consegue se aproximar do Hélio Castro Neves, o Jimmy Vasser. Vamos ver agora. Vamos ver agora. O Elinho escapa. Bandeira branca. Última volta para o Poltrense. Vamos ver a última tentativa do Jimmy Vasser para cima do Hélio Castro Neves. O Elinho dá espaço para ele colocar por dentro. O Vasser tenta por fora. Se mantém na segunda posição, Hélio Castro Neves. Últimos 3.166 metros para o canadense Poltrense. Vai conseguindo um super resultado também o Hélio Castro Neves. Largou na nona posição, recebeu uma punição, tem uma parada extra nos boxes e mesmo assim vai chegando na segunda colocação. Poltrense é o primeiro, o Elinho é o segundo, muito pressionado pelo norte-americano Jimmy Vasser. Poltrense muito, muito, muito próximo de vencer pela 16ª vez na carreira. As últimas curvas do circuito de Long Beach. Vem o canadense para vencer. Numa grande corrida do Poltrense. Largou em 17º lugar. Uma grande tática também da equipe Green. Vai vencendo o canadense Poltrense. Vai chegando na segunda posição Hélio Castro Neves. Última curva. Vem Poltrense. Não perde mais Poltrense. O grande prêmio de Long Beach. Olha o Hélio Castro Neves. Passa Hélio Castro Neves em segundo. Passa Jimmy Vasser na terceira posição. Tá aí o Poltrense. Vence pela segunda vez em Long Beach. Vence pela 16ª vez na Fórmula Mundial. Uma grande prova do piloto. Uma grande prova da equipe Green. Um grande resultado também para o Hélio Castro Neves. Consegue a segunda posição. Jimmy Vasser é o terceiro. Taliani é o quarto colocado. Brian Herta, o quinto. O sexto, Oriol Sérvia. O sétimo, Gil de Ferran. O Blundell foi o oitavo. Uma pena, o Roberto Moreno, o nono. Maurício Gujalmin, o décimo. O décimo primeiro, Michel Jordan. E o Luiz Garcia consegue a 12ª posição. Consegue marcar o primeiro ponto dele na Fórmula Mundial, o Luiz Garcia. Está aí o canadense Poltrense fazendo a festa, uma grande vitória nas ruas de Long Beach. Está aí com essa bela imagem do Hélio Castro Neves emocionado, chorando ali no cockpit do seu carro, conseguindo uma grande segunda posição. O Elinho, que largou em nono, foi punido, uma parada extra nos boxes,
consegue a segunda posição, emocionado Hélio Castro Neves, a vitória do canadense Paul Tracy. Paul Tracy o primeiro, Hélio Castro Neves o segundo, Jimmy Vassar o terceiro, o quarto, o Taliani, Brian Herta o quinto, o sexto, Oriol Sérvia, o sétimo, Gil de Ferran, oitavo, Marco Lundell, nono, Roberto Moreno, décimo, Maurício Gujomim, décimo primeiro, o Michel Jordan Júnior, o décimo segundo, o Luiz Garcia Júnior. Agora no campeonato, o canadense Paul Tracy é o novo líder da Fórmula Mundial, o Paul Tracy que agora tem 34 pontos. O Jimmy Vassar, que terminou na terceira posição, o Jimmy Vassar agora passa a ter 26 pontos, é o segundo colocado desta temporada da Fórmula Mundial, a temporada que está apenas começando. Marcamos novo encontro no domingo, dia 30, com o Grande Prêmio do Brasil no Rio de Janeiro. Vamos fazer uma super festa de emoção e velocidade. Uma ótima semana a todos e cuidem-se bem. SBT no ano 2000, crescendo com o Brasil.